Oi pessoal, eu sou Augusto, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje aqui em Arapiraca está chovendo, eu vou mostrar algumas imagens, aí como é que está o clima, o céu nublado. E hoje também eu vou gravar o trajeto de Arapiraca até Palmeira dos Índios pela L-115, trazendo algumas atualizações da obra de duplicação da estrada. E o trajeto será com chuva. Eu espero que vocês gostem, compartilhem, se inscrevam e também deixem o like.